Nós conversamos sobre o Paraguai, sobre a questão da espionagem, do avião do presidente Evo Morales, da concessão de asilo, também formas de atribuir maior fluidez ao comércio intra-zona no Mercosul, o processo de plena incorporação da Venezuela, de incorporação da Bolívia e também um pouco sobre as negociações Mercosul-União Europeia e o andamento delas. Em seguida, tivemos a reunião entre os Estados parte e vocês terão acompanhado que houve a apresentação do relatório da presidência pro tempore, com a ênfase, por exemplo, na agenda social. Acho que um dos êxitos dessa presidência uruguaia foi na valorização, na ênfase que se atribuiu à dimensão social do trabalho do Mercosul. Alguns resultados incluem a ideia de realização pelo menos uma reunião semestral da presidência do Mercosul com os movimentos e organizações sociais para discutir a integração, o direito dos movimentos e organizações sociais de acesso a todas as informações sobre as normas e funcionamento do bloco, e um cadastro, um registro voluntário para as organizações e movimentos sociais para facilitar o diálogo com a sociedade. Eu acho que aqui isso reflete a prioridade, o interesse dos países que integram o Mercosul em manter um canal permanente, fluido e de crescente abrangência com diferentes setores da sociedade. Há também o segundo fórum empresarial que está sendo realizado aqui à margem desta cúpula em Montevidéu. O primeiro foi em Brasília, em dezembro do ano passado. Bom, além de termos ouvido sobre a integração plena da Venezuela, o processo de adesão da Bolívia, interesse de outros, enfim, passamos para o almoço e para o encontro depois da reunião entre os Estados-partes com representantes do sistema de integração centro-americana. Houve um entendimento entre os representantes do Mercosul e do SICA que nós designaremos observadores reciprocamente, observador do Mercosul para acompanhar as reuniões do SICA e do SICA para acompanhar as reuniões do Mercosul. Será realizada no segundo semestre uma reunião técnica entre os dois grupos regionais com vistas à organização de uma ministerial, talvez em 2014, já estabelecendo um mapa do caminho, acho que foi essa a expressão utilizada, com vistas a uma aproximação, enfim, um eventual acordo birregional América Central-Mercosul. Agora pela tarde tivemos uma cerimônia histórica, porque Guiana e Suriname se tornaram membros associados do Mercosul. O que isso representa é que agora o Mercosul, membros plenos, Estados associados, se confundem com o espaço sul-americano, na verdade, se confundem com o espaço da Unasul, a partir de uma perspectiva diferente, que é a do bloco comercial de integração aprofundada que representa o Mercosul hoje. E se, assim que for adotada a declaração conjunta da reunião dos Estados partes com os Estados associados, vocês verão que a agenda ela é muito ampla, porque além de enfim, reafirmar os laços de cooperação, hoje facilitados pelos valores comuns da democracia, da promoção dos direitos humanos e também de preocupações e afinidades muito semelhantes no que se refere ao crescimento econômico, à justiça social, estes países, eles atuam também internacionalmente em diferentes frentes a partir de preocupações muito semelhantes. A declaração, ela registra, entre alguns desenvolvimentos importantes, a situação na Colômbia, das negociações do governo colombiano com as FARC. Ela assinala também a realização de inúmeras reuniões ministeriais, por exemplo, na área da educação, onde se discute a mobilidade estudantil de professores e a criação de redes de pesquisa entre os países do Mercosul e associados, reuniões de ministros da Justiça, do Meio Ambiente, preocupações comuns em relação a temas da agenda das Nações Unidas, como o segmento da Rio+20, a preparação da conferência Cairo+20 de 2014, sobre população e desenvolvimento. Aliás, aqui
em Montevidéu, deverá ocorrer em agosto uma preparatória regional no âmbito também dos países membros, são o universo de países latino-americanos e caribenhos, e com apoio da CEPAL, que terá um papel importante na perspectiva da organização deste encontro em 2014 para levar adiante a agenda de igualdade de gênero, promoção de saúde sexual reprodutiva, direitos sexuais reprodutivos, etc., que é a da plataforma Cairo Mais 20. Esses são os temas principais que eu queria comentar com vocês. Talvez dizer que, em relação às negociações externas do Mercosul, nós assinalamos, eu próprio na minha intervenção, o fato de que antes do fim desta década nós teremos, em função dos acordos já realizados e possivelmente também de esforços que desenvolveremos com Guiana e Suriname, um espaço de livre comércio aqui na América do Sul. Isso já está negociado, é uma questão de implementar, o cronograma eventualmente poderia ser até acelerado, mas isso aí ainda será objeto de deliberação. E vemos que os países que integram o Mercosul estão também comprometidos com o cronograma acertado no início do ano para a troca de ofertas melhoradas com a União Europeia. Existe um grande interesse também na aproximação com outras regiões do mundo, a África, a Ásia, e uma decisão também de se desenvolver uma estratégia de promoção comercial conjunta do Mercosul em diferentes mercados.